chamemos o prefeito aqui na casa para ter um esclarecimento. O povo de Figueiró já sabia o que estava acontecendo. Aí chamei o vereador da base. O vereador da base, os cinco vereadores estavam presentes, o prefeito compareceu e procuramos o prefeito o que estava acontecendo sobre o maquinário que tinha trabalhado lá na Vila Cardoso. Aí ele respondeu que tinha sido ido mesmo. O prefeito, ele achou melhor ficar com raiva do presidente dessa Câmara do que esclarecer a verdade para os munícipes do município. Ficou chato. Eu acho sim, o prefeito tem a obrigação de fazer as coisas certas. Não querer que o presidente dessa Câmara ser omisso com o erro dele. Ele errou, ele tem que entender que ele errou, sabendo que não pode usar maquinário público em outro município. E aconteceu. Aconteceu, eu não vou ser omisso a isso. Sou companheiro dele, mas ele está vendo a corda arrebentar. Já começou a arrebentar. Quer fazer coisa errada, ele assume o erro dele.